Fala galera, aqui é o Pera e hoje pelo canal 2RM Games vim jogar com vocês aqui Automobilista 2. Baixa um pouquinho o volume aqui. Eu tô no circuito de Virginia Raceway e tô jogando Oculus Quest 2, é um Meta Quest 2 agora, né? E tô jogando no volante G923 da Logitech, versão PlayStation. Ah, não roda não. O carro BMW GT4 M4 e o cockpit Extreme Race Pro. Vamos lá, galera. Só tradução em inglês aqui, já volto. Hello there, it's Pena today for your Hamilton channel. I'm playing Automobilista 2. I play with the car BMW M4 GT4. I play with you Oculus Quest 2, Meta Quest 2, Steering Wheel G923 PlayStation version. I'm at Virginia Speedway, USA. Join me. Ah. Ah, galera, outra vez rodei ele. Opa! Deu uma piscada aqui. Ah, Sabia. Deixei para frear em cima. Última volta. Galera, valeu demais, é isso aí. Thank you very much, my friends. Subscribe my channel, give me a like. Valeu, galera. Inscreva-se no canal e dê aquele grande like aí. Muito obrigado, até a próxima.